Presidente da comissão acompanhando isso é da comissão de algumas coisas assim. O hospital da guerra, da Câmara de Vereadores, que também tem a intenção de melhorar. E a CPI comprovou isso. A nova gestão tem se empenhado bastante em melhorar, em fazer. E a conclusão mostra para que os 10 dirigentes será feita a conclusão da CPI. E hoje o hospital está em pleno funcionamento e a gente espera que continue. Palavrinha aqui pro blog O Eterno Luz. O que você nos tem a falar a respeito dessa interdição? Qual foi o motivo alegado? O senhor é o presidente da comissão, né? Vereador, nos dá maiores informações, por favor. Na realidade, essa interdição veio de antes, foi da agora. São de fatos? A última vez que o Vermelho esteve aqui foi no dia 17 do 4. E contou que seria parcial. E hoje chegaram aqui a interdição. Nos deixou preocupados, pois o hospital atende toda a região, não só Campuí, que seria uma perda irreparável. Então hoje, como presidente da CPI, nós contratamos já a melhora no atendimento. Hoje nós reduzimos muito esses óbitos que vinham acontecendo e é torcer para que continue assim. A nova gestão está de parabéns. Vocês têm acompanhado os trabalhos dessa nova gestão, né? Tem acompanhado de perto. Inclusive, vocês pediram até que fosse prorrogada essa CPI. Isso, pela troca da relatoria, atrasou. E agora nós estaremos concluindo daqui 10 dias. 10 dias. Muito obrigado, vereador. Muito obrigado. Vereadora Letícia Jota, foi uma guerreira hoje aí, que nesse passe, como sempre, é uma vereadora aguerrida. Coração, né? Coração, vereador. E aí, vitória? Sai daqui com gostinho de vitória? Graças a Deus. Eu, como mãe, como mulher, jamais ia admitir um ato como esse. Eu falei que se eu tivesse que ficar aqui até meia-noite, 24 horas que fosse, eu ia ficar. E quando a gente saísse bem sucedido. Graças a Deus não precisou tanto tempo. E a gente já saiu vitorioso e o hospital não vai fechar. Não vai fechar. Então, agora me explica, me esclarece aqui, o que foi acordado lá dentro? O hospital permanece aberto, mas como assim? Por uma decisão do prefeito? São 12 itens que eles encontraram aqui, que são coisas, me desculpe o termo, né? Banais, para a gente ter que interditar um hospital que atende mais de 200 partos mensais, efetivos, entre parto normal e cesárea, e 1.200 atendimentos mês. Isso é inadmissível, como a gente ia deixar acontecer um negócio desse. Nós somos representantes do povo e estamos aqui para mostrar a que viemos, para representar o povo. Muito obrigado, vereador.